Pessoal, tô no começo do vídeo aqui para avisar todo mundo que o gringo ficou louco, cara. O CSGO.net liberou um código de 100% de depósito para 100 pessoas o depositarem. São 100 vezes você pode depositar, mínimo de 100 dólares, tá? 100 amigo o código, 100 amigo você vai ganhar 100% de bônus mais brinde. Ou seja, se você depositar ali 400 dólares, você ganha 800 mais uma faca de brinde. Cara, não tem como sair no prejuízo. É 100. Fala aí, pessoal. Tamo mais um dia no CSGO.net. 1.500 dólares. Tô com o Xaropinho Mike novamente aí. Dá um oi, pessoal. E aí? Manos, Já é, hoje. opa. Oba, hoje temos 1.500 dólares e vamos aí, cara, começar. Cara, eu tava pensando em gastar 1.500 dólares de Skill Art. O que vocês acham, cara? E QR? De Lula Molus. Cara, é um suicídio financeiro Quanto? absurdo. O dinheiro todo nela? Bora, o que vocês acham? Oxê, agora a Dragon Lore vim. Todos esses anos nessa indústria vital, eu nunca vivi essa Dragon Lore, tá? Esses 4 anos que eu tô, Chega. 4, 5 anos que eu tô no site aqui. É agora, vai vir uma dessas três primeiras aí, pô. A Raul já vi. Vamos ver. Firesept vinha muito aí. A Firesept aumentou de preço, foi Aí, você inédito, viu tá? lá? Viu o quê? Ah, achei a Dragon Lore, passou, você não falou que Nossa senhora. nunca tinha visto? Xaropim, já vai preparando as calças pra gente recuperar. Meu Deus do céu. Eu queria só uma Firesept, velho. Aí, ó, Firesept, mano, 1.000 dólares. Nossa, velho, tá tocando música, a gente perdeu 100 dólares, foda-se. Tá tocando música de comemoração com 100 dólares. Olha a Fade, ó. Fade passou. Meu amigo, velho, que prejuízo. Meu Deus do céu, cada abertura é um É tapa pra no coração. fade doer cada aperto que dá ali. Né? Meu Deus, velho. Tá vindo uma skin cara. Tem essa daqui, ó. Olha o tanto skin cara tem nessa caixa, velho. Medusa. Meu Deus, isso sim. Nossa, headline Mano do era céu. bonitinho. Modo rápido. Opa, nada. Cara, isso daqui é um tutorial de como perder o bônus, cara. Porque a gente tá perdendo, literalmente perdendo o bônus, cara. Mano. Que caixa scam. Eu sempre falo que essa caixa não compensa. Manos, começamos com 1.500 dólares, estamos com 847. Estamos no prejuízo? Não, Vai, por quê? Xaropinho. Se você vem aqui, ó, sem amigo 1, lembrando que só dura 3 dias, tá, pessoal, por enquanto. Deposita aqui 800, 750 dólares, você teria 1.500. Então, a gente teria perdido o bônus ali. Estaria no profit, né, cara? É profit porque essa exponente é. Cara, até abrindo essa caixa horrível deu profit. Mas, cara, a gente quer profit em cima do profit. Então, pode ser que a gente saia sem nada? Pode ser. Mas vamos atrás. Vai, Xaropim. 850 dólares. Cal. Vamos chegar em 3 mil hoje. Ih, o Xaropim desmaiou. Ferrou. Cal, Opa, mano. opa. Oh. Vai, Xaropim. 850 dólares. Cal. Pra chegar em 3 mil, hein? Não é pra gastar tudo. Oh, calma, calma. Então, uma Fire in the Ice. Uma Fire Engines, bora. O milagre se repete? Ah, se repete não, pô. Nossa, é Nossa, um milagre, faltou né, cara? pouco. É. Qual, Mike? Vai na Corvette, duas. Duas covert. Vamos ver. A casinha de 8 mil dólares, ó. Olha. Olha, meu Deus, assim, há muito tempo que eu não vejo vindo aqui também. Nossa, 16 dólares, calma aí. Eita, o carro de vocês quebrou, hein? Vamos ver. Mano, 10 AWP. Mais uma vez a. Eita, que Alp! Ah, é. Isso daí tem uma variedade. Para no Prince, meu Deus do céu, velho. Aí, tá vendo? Quase, velho. Profit, vamos abrir uma ideia dela. Não, o cara pagou, exatamente, Pagou o pagou. valor É. exato da caixa. Tá real, velho. Era pra tirar de novo. Aí no próximo Também. tiro ele ficou com tudo. Também. Com a mão que deu, Ah, tirou. 50 Ah, aquela também, ali né? ainda ajudou, hein? Aí, velho. Mano, tá diminuindo. Em 10 em 10 dólares. É 5 em 5 eles estão levando. Ué? Cadê, mano? Como é que Poxa, fez isso? daí. Isso daí pra colocar o código amigo e recuperar o dinheiro ainda saindo um profitzinho, acho que Exatamente, vale, tá? pra você recuperar ali. Depende, agora. Nossa, Nossa. Aí já é Medusa agora, agora? hein? Cara, já vem uma Medusa, pô.
Vai abrir lá, pessoal. Cadê minha ducha, Rapim? Passou ali, você não viu, não? Você não vai vir. Pagou, não pagou? É, tirando bônus, tá pagando mesmo. Ah, eu ia falar Medusa, mas era Teres. Vai. Calma, Mike. Bitcoin. Dez? Cinquinho. Cinquinho? Paquinha aqui, mano. Ah, 500 dolinhas, 5 pra 500, 100x. Caralho, 500, 100x não? humilde, mano. 100x humilde. 100x você saiu, mano. 100x sem nada. Vai, Xarapim. 100x, 100. 10 Hype Knife, pra recuperar agora. Ah, vamos gastar tudo então na Risk Knife, foda. Foda, bora. Ninguém gostou de falar o nome dessa carta. Tudo na Risk Knife, vamos ver o que vem aqui pra gente. Vem uma faca, Uma uma faca. faca. Opa, veio uma. Não dá profit, tem que vir duas. É Deus pra ir dar Sem. profit? Ah, mas com um bônus paga, né, mano? Com um bônus paga, então. Vamos gastar tudo aqui. Nossa, Horrível. tá bom. Ah, Deus do lixo, que caixa é essa? E. Nossa. Nossa, aqui foi um tiro no rim, tá? Ali foi a facada. Nossa, outra facada. Nossa, outra facada, meu Deus do céu. Deus do lixo. E opa. E aqui, ó. Mano, tô achando que a gente vai ser ripado hoje daqui, pessoal. Estamos profitando muito, muito de seguida aí. O site tá querendo cobrar. Mano, calma Você aí. vai colocar a faca? Xaropim. Liga. 321 dólar para transformar em 500. 1.100. 1.100. 500? 1.100. Não, mas 3 upgrade. Eu quero que você faça 3 upgrade. 3 upgrade, então boto 500. Essa terceira aí, essa terceira. Quanto? 100? 100, 100, humilde, humilde. Essa terceira, essa terceira. Bora. Sempre. Pessoal, desculpa, não falou no meu WhatsApp aí, cara. Eita. De novo? Acho que é pra zica. Não, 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 não. Agora 200. Não, 200 não. Que é de 500 pra 600, né? 600, humilde, pô. Aqui, hã? É que essa skin tava feia demais. Essa tá Qual? terceira aí. Essa terceira tá bonita demais. Coloca quantos? 100 tá bem, 100 tá bem. 12%, vamos ver. Só que não. É. Ai, Xaropim, é a última, hein? Eita porra. Aquela Light Key Nike. Light Strike. Pode colocar o restante aí. Light Knight. Ainda vai sobrar um pouquinho, parece. Eita É, agora porra. é a última call, pessoal. É o tudo ou nada, mano. Vamos ripar, mano. Fazia dia que a gente não dava ruim assim, tá? É, rapaz. Fazia É uma hora dia. cobra, né? Uma hora cobra, pessoal. Não dá pra aproveitar infinitamente, cara. É, mano, esse foi o vídeo. Não deu pra aproveitar. Próximo vídeo a gente recupera, cara. Tem Garanto um pra coisinha ali, vocês. ó, pra gastar. 15 bônus. Cara, já pensou? Já pensou vir uma faca? 8 dólares? 3 dólares. Temos 6 bônus points. 6 bônus points. Não, 1 dólar. Menos. 3,98, cara. 2,30. Ué. Ah, 1,85, tô olhando errado. E é o BIP. Cara, 4 dólares, 5 dólares. 5 dólares é um sonho, Mike? É, vai não se dar. Não. 5 dólares é um sonho, já pensou? Mas se vem aí, você pode finalizar o vídeo. Finaliza o vídeo. Ah! Aí, já tem 2 dólares ali. Cara, 2 dólares é um sonho? Cara, 2 dólares pra humilde. 20, tenha confio. Pra 20? É. Qual? Essa segunda aí, ó. Bonita. Nunca tinha visto. Eu Nunca tenho vi essa nem faca ouvi, também, eu não. só ouço falar. É isso, pessoal. Hoje não foi o dia, tem nem todo dia a dia. Mas é isso, o próximo vídeo a gente recupera aí. É nóis.